cada nação deve se unir pro nosso próprio bem. Enfrentar os problemas que hoje nos mantém como reféns. Pedi ao meu vizinho para se juntar também, mas ele disse estar sem tempo. O amor parece que esfriou. Eu tento ser eu mesmo e encontrar a minha paz em meio às notícias falsas dos profetas de Baal. Tempo de cólera, de lágrimas, batem a porta, mas devemos ver cada dia como se for seu último. Vai, não é impossível, não, não é difícil. Vivo hoje como se fosse o fim, então vai. Não, não, não é impossível, não, não é difícil. Vivo hoje como se fosse o fim, então vai. Olá, meu nome é Thiago Leonardo e você acabou de assistir uma das minhas versões. Caso você tenha curtido, não se esqueça de se inscrever no meu canal. Até mais, beijo!